Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o Factory Town. A gente já pode começar esse episódio já dando um upgrade aqui na nossa base, né? Vamos dar aquele upgrade aqui. Aumentou o número de casos mais 5. Agora vamos dar uma aumentada nessa população aí, né? Que a gente tá com falta de população. Mas também que a gente tá com excesso de trabalhadores braçais, né? Agora com as minas a gente pode dar uma melhorada nisso daí. Bom, liberou mais 5 casas. O que que eu vou fazer, além de construir as novas casas? Na parte de cima, né? Claro, eu não vou fazer casas em outro lugar. Vou fazer tudo aqui. Vamos primeiro levantar aqui alguns pilares. 1, 2, 3, 4, 5. E agora o arco de madeira. Agora com isso aqui eu consigo fazer. Lugar aqui do lado aqui. Isso, difícil. E assim. Aí, beleza. Com isso eu consigo construir mais 5 casas. É no último update que saiu agora. 3. 4. Construí até mais aqui para fora. No último update que saiu agora, agora a ferramenta de movimentação pode movimentar construções, né? Então tá vendo? Posso tirar a casa daqui e colocar ela em outro lugar com a ferramenta de movimentação. Também mudaram algumas outras coisas, né? Fora isso daí, mas o mais importante do update foi isso daí, por enquanto, né? Do patch foi isso daí. Vou dar aquele upgrade aqui nas casas. Aumentar a população o máximo que a gente puder. É, o máximo possível. Aí, beleza, deu pra upar ali pra 304 o máximo de população. Deixa eu ver. Não, não, não. Eu acho que eu vou comer, vou aproveitar que eu tô com peixe aqui. Eu acho que eu vou fazer uma cozinha aqui. Vou fazer outra farmácia desse lado aqui. Tá bem mais fácil fazer a entrega desse lado. Vai dar uma melhorada boa aí na nossa produtividade, tenho certeza. Então vamos começar aqui na ferramenta de construção. Vamos meter uma farmácia aqui na distância onde entrega para todo mundo, que é mais ou menos aqui. Colocar uma farmácia, fazer aqui uma cozinha. E a cozinha, entregar o peixe, fazer o óleo de peixe direto. Eu acho que na realidade eu vou fazer duas cozinhas. Vou fazer uma aqui em linha reta. Vou fazer outra aqui, ó. Quanto mais, melhor. Não consigo construir embaixo daqui? Acho que não, né? Não, tá muito baixo, ó. Aquela área ali. Vou fazer aqui então. Que eu, aí vai ficar ruim de fazer a entrega. Aqui já não ficou centralizado, né? A farmácia aqui não ficou num lugar bom já. Vou fazer o seguinte então, vou tirar essa daqui, a cozinha, colocar ela nessa reta aqui. Já que agora ficou ruim de puxar o peixe, né, daqui de dentro. Mas tá bom, vou puxar, vou fazer uma cozinha só mesmo, vou fazer duas não. Vou fazer óleo de peixe. Aí tem três de valor de mercado. E vai entregar os produtos de farmácia. Já vou começar a usar já a esteira de metal aqui. Dá um giro aqui. E aqui. Errado. Aí assim. Vou colocar aqui os agarradores. 3. A produção tá boa.
Eu vou aumentar. Vou colocar no máximo aqui a produção. E eu acho que a passadeira. Passadeira não, né? Eu sempre falo passadeira. A esteira normal acho que é o suficiente aqui. Acho que nem precisava ser da de ferro, viu? Vou girar isso aqui pra cá. Deixa eu ver se tá dando tempo de esvaziar enquanto leva. Tá, tá dando tempo. Não tá conseguindo é processar o peixe. Ó, ó a felicidade. Tá aumentando já. Todas as casas vão ficar com entrega de medicamento aqui no máximo. De poções, né, no caso. Deixa eu ver. É. Todas estão com entrega de poções no máximo. Não, não é poções. É. Pomadas, né? Pomadas, desculpa. Cadê? Não entregou aqui ainda. Então eu vou aumentar esse fornecimento aí. Eu falei que não ia fazer, mas eu vou fazer mais uma. Mais uma aqui. Pomada. Vou fazer de metal aqui. Ué, não tá. Tá entregando? O que aconteceu? Escolhi negócio errado, desculpa. É óleo de peixe. Aí. Ó, 225 já. Produção aumentou para 220%. O mais melhor. E já tá. Aí, agora tá bom. Vou ficar pegando esses peixes aí. Barquinho consegue. Dois barquinhos consegue dar conta tranquilo dessa entrega aí. É, ficou visível aqui que eu nem precisava de tudo isso, né? Vou trocar aqui para as esteiras normal. Ver como é que ficou a produção aqui com a esteira normal. É, tá bom. Esteirinha normal. Essas daqui nem precisa, vamos tirar pra pegar os recursos de volta, né? Que eu usei de ferro ali. Eu achei que ia precisar, mas nem precisou. Dá uma aumentada aqui nessa produção também. Aí, boa. Aí, tá entregando agora, tem pomada pra todo mundo. Não, aqui ainda não chegou pomada ainda não. Mas na maioria tá entregando agora. Olha ali mesmo que não chegou, as outras todas têm. Estranho. Beleza, tá entregue. É, deixa ali entregando ali pra gente ir acumulando moeda azul. E eu preciso agora trocar por minas, né? Tirar esses caras aqui que fica trabalhando manualmente aqui, trocar por uma mina. Começar já deletando esses malucos aqui que estão enchendo o saco. Deixa eu colocar. Tô com 100 e dá pra fazer duas minas. Não, não dá porque eu não tenho madeira. Não tá fabricando aqui, o que tá acontecendo? Falta prego. Faltando prego porque tá faltando entrar o prego aqui, né? Tá tudo cheio aqui não. Aumentar a produtividade de prego. Uma mina aqui seria ideal. Eu tô com 39 só. Preciso de mais prego. Beleza. Ó, tem um cara parado aqui. Faz tempo que esse cara tá parado aqui, viu? Tava plantando batata, literalmente. Colhendo batata, né? E aqui a produção não para. Já tô com 90 esteiras já de ferro já.
Depende só do que? De produzir as engrenagens, né? Que as engrenagens estão sendo produzidas separado. Ferro aqui sendo produzido, tá ok. A produção aqui tá boa, é só deixar assim que tá tranquilo. Vamos dar uma olhada lá na escola. Tá pra lá. Deixa eu ver, eu preciso agora fazer algumas pesquisas. Deixa eu ver o que tem aqui. Na verdade, eu já selecionei, né? Que é a transmissão de mana. Para fazer essa pesquisa, eu preciso entregar a mana aqui na escola. E aqui eu tenho mana. Então vamos entregar. Vamos lá. Deixa eu ver por onde eu vou. Se eu for por aqui. Por aqui é melhor. E aí eu já passo direto por cima ali. Não, isso aqui é muito caro. O arco, né? Ah, não, custa o mesmo. Custa 2 de madeira. Pensei que era custava 4. Deixa eu ver se eu consigo. Essa altura ficou boa? Será que eu acertei? Tá bom aqui. Pra cá, puxa pra cá. Puxa pra cá. Agarradorzinho. Ótimo. Tá dando uma travadinha aqui, né? E aqui eu preciso colocar. Aqui tem duas opções. Você pode tanto colocar o impulsor para levar para dentro, quanto você pode colocar o divisor para ir separando. Tá? Então vou pôr divisores aqui, ó. E aí ele deixa um passar e outro não. Então ele fica, ele mesmo faz essa divisão de um sim ou não. Funciona que nem o organizador lá no Satisfactor. Lá, tá vendo? Um ele passa, um ele deixa entrar. Um ele passa, um ele deixa entrar. E aí fica dividindo. E aí agora a transmissão de mana está sendo pesquisada. Tá ótimo. Já já nós vamos entrar na parte da mana para valer, né? Porque agora tá na parte da transmissão de mana. Tô com 257 de população. Eu queria. É que eu tô entregando pomadas ali. Eu poderia limpar essa área aqui e fazer uma produçãozinha de. Deixa eu ver. O que é que eu tô entregando aqui? Eu tô entregando remédio. Eu preciso entregar uns. Como é que é o nome? Curativos. Pra aumentar ainda mais isso. Tô com uma produção lá daquele lado lá. Eu poderia fazer outra igual aqui. Aproveitando essas árvores aqui. Tem erva aqui, ó. Dá pra aproveitar isso aqui, ó. Não sei se dá, se tudo vai dar conta. Eu acho que dá conta, sim. Essas ervas aqui, eu acho que dão conta. Eu preciso dar uma limpada aqui no caminho. Vamos lá, vamos acabar com o planeta. Vamos ver recurso, essa área aqui, ó. Pior que tá tão ruim ali aquela erva ali no cantinho ali embaixo, mano. Vou fazer outro esquema igual aquele ali em cima ali. Preciso de quanto de espaço? Ah, eu preciso produzir prego. Opa, Sérgio Veiga, seja bem-vindo ao canal. Deixa eu ver. Eu tirei o cidadão daqui, né? Deixa eu voltar a produzir pedra aqui primeiro, tá vendo? É muita coisa ao mesmo tempo, você vai deixando para trás e aí quando você vai ver, caramba, tem que falta dois ainda aqui, eu tenho que aumentar essa produção aqui. Agora que eu lembrei. Agora que eu lembrei. Então uma mina aqui seria o ideal em vez da mina aqui pegando pedra. Só que se eu parar a entrega de pedra aqui, eu paro a entrega de trilho também. Então por enquanto deixa eu colocar esses caras aqui. Será que já está selecionando tudo? Ainda não.
Ainda tem que ser no laço. Vou colocar de volta para entregar a pedra aqui. Que eu preciso voltar a entregar prego aqui, né? Para produzir prego. Prego nem é tão difícil assim de fazer. Deixa eu ver. Eu tô dando preferência para cá, para baixo. E aí quase nunca tá sobrando a produção de prego. Fazer outra então. Aí, aqui. Eu vou colocar mais três aqui, tá bom? Três. Agora vai voltar a produzir bastante prego, vai voltar a produzir tábua. Aí agora dá pra fazer a mina. Essa área aqui dá certinho pra fazer a mina aqui, né? E eu consigo entregar nos dois ao mesmo tempo. Será? Tirando isso aqui, cabe certinho a mina aqui, ó. E eu consigo fazer a entrega aqui e aqui. E aí esse monte de gente aí pode ser tudo demitido. Vou pensar. É, vamos ver. Essa produção aqui tem que ser boa mesmo. Essa produção aqui eu tô dependendo dela para muita coisa. Aqui, ó, certinho, ó. É que aqui eu pegaria a mina inteira, né? Mas depois eu posso deletar e construir em outro lugar. Mina aqui, vai pegar minério de ferro. Vai mandar pra cá. Não dá pra mandar por ali por baixo? Ah, tem um. Filha da mãe. Ok, então tira aqui. Aqui, tira aqui. Essa daqui vai entregar aqui. E essa daqui vai entregar. Mano, vocês estão me atrapalhando. Acabei de colocar vocês, mas desculpa. E essa aqui vai entregar aqui. Qualquer coisa eu mudo pra de ferro. Agarrador. Aí. Esse povo todo pode ser mandado embora. Errado. Agora eu demito eles e posso aumentar a produtividade da mina, que vale muito mais a pena. Produzindo aqui para os dois lados, a entrega tá ótima. E tá bom. Tá mantendo a produtividade dos dois lados. Ia ser um pouquinho mais rápido, né? Essa entrega aqui embaixo. Eu vou aumentar aqui. Vou aumentar ao máximo. Assim tá bom. A moeda vermelha, eu tô com a impressão que deu uma diminuída. 17,3. Acho que tava diminuindo, não tá? É, tá diminuindo. 17,2. Tem que melhorar minhas entregas de moeda vermelha lá. Aí, pronto, agora eu voltei a produzir aqui. Aqui eu tenho que pôr uma mina também. Ou essa mina aqui também pode pegar pedra, né? Selecionar o recurso: pedra. Mais 120% na extração de pedra. Mais 80%. E agora eu entrego. Espera aí que eu. Besteira aqui, né? Ferro aqui, minério de ferro aqui, tem que limpar agora a porcaria aqui que eu fiz besteira. Aí, vou primeiro colocar o agarrador, selecionar. Opa, terminou a transmissão de mana. Ok, aí vai ficar pro próximo episódio. Esse aqui a gente vai finalizar esses reparos aí, eu preciso voltar a produzir mais moeda vermelha. Tô tomando uma bica aqui na moeda vermelha, tá diminuindo muito.
Deixa eu ver. Aqui é pedra. Vou entregar aqui essa pedra. Quero ver se a velocidade vai ser boa. Eu acho que não. Acho que eu vou ter que, aqui eu vou ter que trocar para de ferro. E a entrega tem que ser muito, muito boa, a entrega para produzir os blocos de ferro, de tijolo. Olha lá, é muito lento, ó, essa daí, é muito lenta. Então vou trocar aqui para de ferro. Aí. Ela consegue produzir de boa. Ótimo. Perfeito. Agora aqui é só esquecer. Aí aumentou bastante a produtividade, agora vai liberar bastante trilho e a gente consegue construir mais minas mais rapidamente. Então, porque aqui, ó, já posso fazer outra mina já, inclusive em outro lugar. Tem cristal ali, já pra gente mexer no próximo episódio. Aqui eu também estou acumulando mais mana. Beleza. Eu estou acumulando aqui nada. Então esse celeiro aqui também nada. Nada. Começar a limpar, liberar o espaço aqui. Ok, arrumei lá, voltei a produzir de novo as tábuas, reforçada, né? Arrumei a parte dessa mina aqui. Ela tá entregando os dois lados. Mesmo assim tá um pouco lenta ainda, né? A produção aqui tá um pouco lenta, hein? Ela não tá conseguindo liberar o ferro para produção de. Vou ter que fazer outra mina só para aquele negócio ali, mano. Que sim, hein? Acho que sim. Ele parou de soltar o ferro para cima ali, ó. Vou tirar a pedra. Aí aumenta a produtividade e volta a soltar nos dois ali. E aqui eu vou remover. Vou ver aqui, vou fazer outra mina. Só pra pedra. Fazer ela tipo mais. Aí aqui ela produz bem mais, né? Tirando um tipo de minério só. Ela consegue produzir mais. A produtividade cai demais com. Eu não posso construir aqui. Upado? Então tá, né? Aqui mesmo. E é pedra. Aí, rapidinho assim. E vamos entregar pedra com a de metal. Acho que nessa velocidade aqui é o suficiente. Nem preciso aumentar aqui, eu acho. É, não preciso mesmo. Já tá no máximo ali, ó. Pedra. Perfeito. Aí, aqui não para, aqui não para. Tem que arrumar esses detalhezinhos aos poucos, né? Não adianta. É tentar fazer de uma vez, você tá prestando atenção numa coisa, aí faz outra. Ó, aqui mesmo, ó. Essa área aqui. Ela poderia estar entregando um só daria, eu acho, para entregar madeira para os dois, né? Porque esse aqui tá usando só para fabricar as tábuas, só que eu estou dependendo do prego para fabricar as tábuas. Entrou coisa errada aqui no sistema. Aí, vai ficar difícil mesmo. Tá sempre de olho nas produções para não tomar essa bica. Como é que tá aqui essa produção? Pedreira, vamos aumentar a velocidade dessa pedreira aqui. Aqui a entrada dela tá lenta, né? Tem que entregar mais rápido isso aqui, ó. Vamos trocar então essas daqui também para metal. Aí, a velocidade aqui da produção. É, não adianta aumentar porque a pedra tá entrando. Bom, vamos tentar entregar mais pedra então. Vai ser mais inteligente, né? E assim é melhor.
Aí, tá faltando pedra, então entrega de dois pontos ao mesmo tempo. Aí, pronto. Agora a mina aqui tá suando agora, a mina. A produção agora de pedra. Beleza. E agora a produção não para mais aqui, ó. É, quase não para. Ok. Agora nossas moedinhas vermelhas estão caindo demais. Eu quero fazer essa área aqui. Vamos ver se eu faço essa área aqui antes de finalizar o episódio para. Eu queria entregar mais coisas, né? O que que eu posso entregar aqui? Posso entregar os curativos. Qual que é o valor de mercado do curativo? Ah, o curativo é moeda vermelha. Eu preciso fazer o curativo que eu não lembro. Deixa eu ver. Remédio, já estou fabricando lá em cima. Cadê? O antídoto eu posso fazer com óleo e. Ah, não, aqui fabrica pomada, né? Não, nada a ver. Aqui na cozinha. Antídoto, pomada. Tô olhando no lugar errado. Pera aí. Cozinha. Remédio, cozido, pomada, antídoto e o resto é só comida. Então eu tô olhando no lugar errado, né? Não vou produzir nunca. Produtos especiais, isso aí eu ainda não vou fabricar ainda. Já começar a mexer com mana provavelmente no próximo episódio. Pasto, fazenda, floresta, mina, gerador de vapor, celeiro, embalador, fornalha mágica. Transmissor, encantador. Ainda falta algumas coisas ainda, né, para pesquisar. Deixa eu ver. Mas eu acho que eu não tenho o material necessário. Poder de mana. Poder de mana eu posso pesquisar. Uns três para ser rápido. Na receita, poder de mana. Tá caindo muito minha moeda vermelha. Caindo muito, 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 muito. Esse monte de gente aqui eu também posso trocar por uma mina já. Aqui também eu poderia trocar por uma mina e entregar pedra e tirar esse monte de gente aqui. Vamos fazer isso aqui. Muita gente aqui. Muita gente à toa. Deixa eu ver se dá pra fazer outra mina. Eu fizer a mina. Aqui, ó. É um bom lugar, que aqui eu consigo entregar ali em cima, consigo entregar ali embaixo. Depois ainda consigo minerar uns cristalzinhos ali de. Nossa, quanto cristal de mana aqui, agora que eu fui ver. Lasca de mana. Esse ponto aqui tá legal. Pra dar certo. Aqui. Tem que. Vamos minerar os dois. Vou minerar a pedra. Vou minerar minério de ferro aqui. Quero ver se vai dar conta. Aqui dá conta, sim. Aqui só preciso de um minério só. Só que tem que chegar rápido lá. Então vamos com a de metal. Tem que os caras saírem da frente aqui que. Tem um deles que tá entregando madeira aqui, né? Na verdade, são dois. Eu não preciso mais, você eu não preciso mais, eu não preciso mais. Acho que um de vocês. Não, os dois eu preciso sim.
terreno aqui tá horrível. O que aconteceu com o terreno aqui, mano? Olha que doideira esse terreno. Peraí. Vou tentar dar uma ajeitada. Vou tentar nivelar ele por aqui. Assim vai. Ô, meu filho. Ué, muito ajuda que não atrapalha. Muito alto. Fazer uma entrega em linha reta aqui. E vai, né? Certo? Movimento esse bicho pra cá. E pode continuar com a entrega. Ixi, o terreno ficou acidentado demais para eles fazerem a entrega. E acho que eles não estão conseguindo passar aqui por trás, ó. Oh, dificuldade, viu, mano? Tá. Já vai ficar longo demais, então o que eu vou fazer? Vou dar essa ajeitada aqui nessa área aqui. Colocar para reaver minhas moedas vermelhas, que tá baixando muito rápido, né? Melhorar minha entrega aí de moeda vermelha e fazer aqui mais uma área aqui, provavelmente para entrega dos remédios. E aí no próximo episódio a gente já entra já na parte da transmissão de mana, né? Já começa a fabricar já as coisas referentes à transmissão de mana e começa a entrar na parte já no tecnicamente aí no late game do jogo, né? Ah, tá, e antes que eu me esqueça, o curativo é feito na oficina, tá? O curativo é feito aqui na oficina aqui, ó. Na parte de baixo aqui tem pomada medicinal, compressa medicinal e curativos aqui em geral, tá? Pra não parecer aí que caso alguém ficasse curioso para saber por que eu não fiz o curativo, é porque era na oficina, não é na cozinha, beleza? Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.